Após 3 dias de debates, os participantes da 2ª Conferência Nacional de Cultura, realizada em Brasília, elegeram as 32 estratégias prioritárias e as 95 prioridades setoriais que nortearão as políticas públicas para o setor. Presente ao Centro de Convenções e Eventos Brasil 21, o grande mérito da conferência foi promover o acesso de todos à discussão e formulação das políticas públicas. A democracia e a inclusão têm sido uma grande preocupação do governo e do Ministério da Cultura. As prioridades eleitas serão tratadas uma a uma, de acordo com sua natureza. Algumas poderão servir para incrementar políticas públicas já existentes. Outras devem se transformar em projetos de lei para envio ao Congresso Nacional, ou ainda integrar em ações interministeriais de estímulo a áreas afins, como cultura e educação, por exemplo. Como explica a coordenadora Silvana Meirelles, a conferência aponta a urgência de se construir um marco regulatório para a cultura brasileira. É uma demanda legítima da sociedade, que prioriza a agenda cultural em todas as esferas de governo. Damos um grande passo para fortalecer definitivamente a importância dessas políticas para um desenvolvimento sustentável do país. Os debates da conferência seguiram 5 eixos temáticos: produção simbólica e diversidade cultural, cultura, cidade e cidadania, cultura e desenvolvimento sustentável, cultura e economia criativa, gestão e institucionalidade da cultura. Confira agora depoimentos de representantes de diversos setores da cultura que participaram dessa conferência. Amigas de Anápolis, é um prazer estar falando com vocês. Estamos aqui na 2ª Conferência Nacional de Cultura. É um momento muito especial da cultura, onde praticamente o Brasil inteiro está representado aqui através de 27 estados. Estamos aqui traçando os novos rumos para a cultura e certamente fazendo com que a cultura ocupe o seu espaço estratégico para a construção desse Brasil novo que está aí presente na nossa frente, que a gente tem a oportunidade de participar efetivamente dessa construção. Nós, artistas, nós, homens de cultura, estamos reunidos aqui nesse encontro, nessa grande concentração que é uma característica do governo Lula. Não houve tantas conferências para as várias áreas e festejando o processo democrático e festejando principalmente a possibilidade de cada um de nós contribuir efetivamente para esse novo Brasil que a gente tanto almeja. Então eu queria dar uma mensagem assim, em nome do Ministério da Cultura, da FUNARTE, ao seu presidente, aos artistas, à sociedade, que todos estejam muito atentos, que todos participem e que vejam a cultura como uma questão absolutamente fundamental e essencial para que a gente tenha realmente um Brasil, uma cultura de paz, uma cultura que possa estar trazendo todos os benefícios e o progresso sempre ao mesmo. Estamos aqui na Conferência Nacional de Cultura e eu tive a oportunidade de estar em Anápolis participando do Bolha Cultural. E acho que uma das questões que tem sido apresentadas como mais interessantes nessa conferência é justamente a diversidade e a inserção de novos atores na discussão sobre cultura e dos processos culturais. Acho que essa é uma grande diferença, por exemplo, desta conferência, da 2ª para a 1ª, que aconteceu em 2005. E tenho certeza que essa inserção de novos atores no processo se deu porque houve uma capilarização das discussões e das políticas do Ministério da Cultura nesse período e que culminou com mobilizações locais, como por exemplo a Bolha Cultural em Anápolis e em outras cidades de Goiás. Então acho que esse é um aspecto que é interessante ser destacado nas discussões que a gente está acompanhando aqui na Conferência Nacional de Cultura. Oi, eu sou Alice Beiros de Castro e com muito orgulho sou representante do Circo do Conselho Nacional de Política Cultural. É um título grande, comprido, mas que é grande o que a gente pode fazer nesse conselho. Essa experiência dos últimos 2 anos foi fundamental para a gente. Tem uma coisa que a gente fica tratando a política como se fosse eles lá e nós cá, né? A gente não quer se meter, não quer entrar num mundo que é cheio de artimanha, cheio de... Mas política é que nem vida.
gente respira o tempo todo, a gente troca o tempo todo, a gente faz política o tempo todo. Não dá, quem faz cultura, quem vive, quem respira, está fazendo política, e a gente tem que fazer a política com a nossa cara. E eu acho que é isso que hoje essa estrutura que está se desenhando aqui de conselhos e cria ponto de cultura e abre um circo, faz um festival e faz uma capoeira e vai ver como é que faz biscoito, mistura comida, mistura tudo. Está sendo muito mais a nossa cara. Porque a vida da gente é isso, a vida da gente é misturada. A gente gosta de tudo, gosta de rock, gosta de frevo, maracatu, né? E isso é que é legal, isso é que é bacana, a gente se apropriar dessas coisas e chegar junto e entender que o que está errado são eles. A gente se organizando, às vezes é chato, demora um pouquinho, tem aquele regimento, tem que... Mas isso aí, outro dia a gente brincava com os circenses, né? O cara falando, eu não sei, eu não entendo disso. Disse, cara, é muito mais fácil você entender, aprender a ler um regimento interno de uma conferência nacional do que montar uma aluna de circo. Esse aprendizado é muito mais difícil, se você faz bem, é que tu vai saber fazer bem, fazer teu projeto, fazer o que você quer. Então, eu queria mandar, assim, um axé pra vocês aí de Anápolis e dizer que pensem que em todo o Brasil tem gente que nem você que tá olhando assim agora, que tá com uma vontade enorme de dizer, eu existo, olha pra mim, vê o que eu faço, tchanã! E a gente vai fazendo um sul pro outro, a gente é público, a gente é artista, a gente é protagonista, a gente é coadjuvante. Essa troca, ela tem que ser diária, tem que ser viva, tem que ser inteira. Democracia se faz a cada segundo. Vida é festa, é alegria, é festa, é resto. Salve, e quem fala é o Gog. Gog, pra quem não me conhece, sou um cantor de rap, moro em Brasília. Parceiros e parceiras de Anápolis, do movimento hip hop de Anápolis, tenho referência, tenho um parceiro aqui, o Nego Dé, né, que está comigo até na sua balança agora, a gente está trabalhando o disco novo do Nego Dé, e a conversa que acontece, assim, que ele me conta, né, é que o movimento de Anápolis, ele que morou aí um tempo, é que cresce cada vez mais. A minha fala, meu depoimento, é no sentido, assim, de falar que é sempre importante, né, a gente perceber que a luta política, a luta por espaço é importante em qualquer momento, né? Dentro do hip hop, seja na vida diária, na conversa com o parceiro, na conversa com o vizinho. E hoje, o grande diálogo dentro do nosso movimento é com os movimentos sociais, com as rádios comunitárias, com o poder público, né? Exigindo políticas públicas com a nossa cara, para a nossa comunidade. Então, tem que se envolver, mas se envolver com as pessoas certas, da forma certa, na hora certa, e com a nossa cara, com a nossa responsabilidade, com aquele sentido de que, olha, eu vou ser hip-hop por onde quer que eu esteja, por onde quer que eu caminhe. Então, essa é a minha ideia. Eu queria finalizar dizendo que o hip-hop transforma a vida das pessoas, sim. É uma política, talvez a política cultural, né? Criada na base, na periferia, na comunidade que mais transformou esse Brasil nos últimos tempos, é a música mais tocada, evoluída, né, no meu ponto de ver, do diálogo com essa comunidade que ele criou, em que ele foi criado, e dizer que não tem volta. Não tem volta, o hip hop conquista, e por isso que eu estou aqui com vocês. Um beijão no coração de cada um aí, dos senhores, das senhoras, dos parceiros e das parceiras. Um abraço. A primeira coisa é que cultura digital e arte digital são duas coisas diferentes. A cultura digital é um aspecto muito mais amplo da questão do digital e ela é uma coisa transversal que está em todas as áreas da cultura. Então, a importância, nós estamos fazendo aqui nessa conferência uma moção para que seja criada uma cadeira específica para a cultura digital dentro do Conselho Nacional de Política. Por quê? Porque nós temos uma cadeira da arte digital e dentro da arte digital está a cultura digital. E devia ser diferente, quer dizer, a cultura digital ela permeia todas as outras áreas culturais. Ela representa um modo de produção do digital que faz com que é utilizado por todas as áreas de música, as áreas de teatro, as de dança, as de cinema, enfim, todas as outras áreas estão utilizando a cultura digital. Em relação à arte digital, nós temos hoje alguns centros de pesquisa no Brasil que dão enfoque a essa produção simbólica a partir dessa ferramenta nova, que é essa ferramenta informatizada. E a nossa grande pauta nessa conferência, além do fomento, que é o que todo mundo quer, né, recursos para poder trabalhar, nós estamos pedindo que uma das coisas
importantes é que exista uma formação de público, que exista dentro das escolas e dentro da questão da formação, tanto no ensino fundamental, no ensino médio, quanto na graduação e pós-graduação, seja incluído no currículo essa arte digital, que essa, a produção criativa, a produção artística possa utilizar esse ferramental e que esse ferramental esteja disponível. Então não é uma questão apenas de você ter esse ferramental junto às instituições de ensino, do ensino formal, como também o ensino não formal, como os pontos de cultura que você falou, então, que é interessante você ter essa formação de público. Ou seja, as pessoas já têm em casa seus computadores ou elas têm acesso a lan houses e computadores e essa produção está acontecendo de uma forma assim, muito rápida, muito criativa, muito independente. E o que nós queremos é que isso apareça mais, que isso seja estudado, que exista uma memória para isso. E que centros culturais possam não só investir na formação desse público, mas também no exercício da experiência da arte digital, como num patrimônio memorial disso. A gente fala que existe um patrimônio imemorial, né, da cultura brasileira, e a arte digital vai ficar dentro desse patrimônio imemorial, porque ela não é material. Então são vários aspectos importantes que estão sendo debatidos aqui. Meu nome é Rolo, sou do Rio de Janeiro, sou cantor, sou intérprete, sou músico. Estou aqui na segunda Conferência Nacional de Cultura. O Brasil, nesses últimos anos, passou por várias transformações. Esse ano a gente comemora 25 anos de Nova República. E essa Nova República, ela também passa por uma série de transformações. E uma das mais brilhantes coisas que aconteceram nesse país foi a vitória do presidente Lula, a vitória do Luiz Inácio, aquele, sabe, que não tem o dedo, que é pouco culto, mas que é de uma genialidade indescritível. A vitória desse cara foi a maior transformação que esse país já poderia ter sofrido. E isso, essa transformação, ela atingiu um ponto nevrálgico da administração, que é a cultura. Resultado dessa mexida que a gente está vendo, que você já deve estar vendo, que você está acompanhando aí sentado na sua cadeira, na frente do seu computador, na frente da sua televisão. Essa mudança, essa transformação que nesses últimos 7 anos e meio vem passando a cultura brasileira, vem passando os artistas, vem sentindo a população de uma forma geral, tanto no campo, tanto no lado de quem produz, quanto no lado de quem recebe, consome, público, plateia da cultura. Isso é uma transformação muito bacana. Eu falei antes, o resultado dessa conferência, gente de todo o Brasil, que está tudo misturado, preto, branco, índio, azul, amarelo, verde, vermelho, está todo mundo junto aqui querendo discutir essa coisa, preparar, como disse ontem a Dilma Rousseff na abertura, conferência para conferir, né? Então, está todo mundo aqui conferindo para ver se as coisas estão realmente acontecendo, como estão sendo noticiadas, pouco noticiadas pela imprensa oficial, mas bastante divulgadas pelas pessoas que transmitem essa informação, que repassam essa informação. Isso é uma coisa fora de série, essa conferência é fora de série. Eu acho que o artista brasileiro, mais especificamente o músico, tem que ter um olho no gato e outro no peixe, como diziam os mais antigos. Você tem que estar preocupado com a tua produção. Você tem que estar produzindo, você tem que estar compondo quem é de compor, você tem que estar escrevendo quem é de escrever, você tem que estar cantando quem é de cantar. Mas, por outro lado, você tem que estar atuando quem é ator, dançando quem é bailarino, pintando, esculpindo, entalhando quem é de artes plásticas, filmando, fotografando quem é de audiovisual, enfim, essa gama de artistas que a gente tem. Um olho na produção, tem que estar sempre produzindo. E outro olho na produção técnica disso, entendeu? Tem que ficar ligado, tem que ficar atento, tem que saber fazer. Foi-se o tempo do artista que se deixava iludir, que, né? Hoje o artista tem que estar consciente dessas coisas. Ele é o seu próprio empresário, ele é o seu próprio produtor, ele tem que
saber do que se trata, não ficar mais só naquele mundo da criação, que é maravilhoso, mas ele tem que ter esse domínio dessa informação, dessa formação, dessa tecnologia. Isso é importante, isso é fundamental, fundamental para o artista brasileiro. Mais uma vez, o governo Lula, o governo federal, conseguiu dar esse suporte, dar essa... ajudar a pescar nesse sentido, né? Quer dizer, hoje você tem leis de fomento, editais, coisa que você, qualquer um de nós, qualquer eu, você que está aí, todo mundo, a gente pode participar, né? Basta se inteirar, acessar a internet, ver o edital, ler o que foi publicado, e aí você tem que saber o que está acontecendo. Como eu falei no início, tem que ter um olho no gato e outro olho no peixe. Bom, a gente está aqui na etapa final da Conferência Nacional de Cultura, da segunda conferência. Também é o resultado de um processo que foi muito difícil, mas muito rico, que foi a primeira conferência que aconteceu em 2005. Desde então, o Ministério da Cultura tem pautado a sua ação pela participação direta dos segmentos, dos artistas, dos gestores culturais, enfim, todo mundo que está envolvido com o universo da cultura na construção, na elaboração, na implantação e também depois na avaliação das políticas públicas de cultura do Brasil. Acho que é por isso que também que a gente tem tido alguns bons resultados no âmbito geral, assim, de a melhoria da orçamento, melhoria da projeção da cultura nos outros campos, né, da política pública de um modo geral, na política social, na política de educação. A área da cultura está muito mais bem recebida nesses outros âmbitos e isso tem feito com que também o exemplo do sucesso que está acontecendo aqui no nível do governo federal, isso se multiplique para iniciativas no âmbito dos estados e também dos municípios. Então, o pessoal aí de Anápolis, né, tem que ficar atento, participar dos processos, tem que ter o seu Conselho Municipal de Cultura, né, que é uma instância fundamental para que Anápolis entre no Sistema Nacional de Cultura, né, tem que ter o seu fundo próprio de cultura, tem que ter, enfim, mecanismos, né, uma secretaria ou um órgão, uma diretoria, qualquer órgão público que tenha responsabilidade direta sobre a área da cultura. Isso tudo são pré-requisitos que a população da Anápolis tem que cobrar dos seus gestores, do seu prefeito, dos vereadores, para que a gente possa ter essa relação mais direta entre município, estado, poder público, porque hoje a gente está preocupado em ganhar escala nas nossas políticas, né? Essa escala a gente só vai conseguir se a gente combinar os poucos recursos que a gente tem, o recurso do governo federal com o recurso do governo estadual e os recursos que existem nos municípios, para a gente poder, de fato, construir uma política pública mais eficaz, que a gente faça da cultura um direito fundamental da população, não só, né, um bem de consumo, mas um direito, de cidadania, e também que a gente tenha mais e melhores produtos à disposição da população, que a cultura seja um lugar estratégico na construção da identidade de cada um. Para mim é um prazer estar recebendo a informação de que Anápolis cada dia se articula mais, se articulou no cineclube, no ponto de cultura, se articula com a sociedade local, porque o ponto de partida, a base de uma sociedade sustentável é a articulação em rede dos seus diferentes atores. É isso que faz com que a sociedade cresça, se torne cidadã. No nosso caso específico, o trabalho, cidadão audiovisual. A Conferência Nacional de Cultura está aqui provando isso. É um belíssimo espetáculo, representação de todas as diferentes formas de expressão, diferentes segmentos organizados da sociedade civil brasileira. E daqui certamente bons frutos sairão. E que Anápolis seja um exemplo para as outras cidades. Quer saber mais sobre a conferência? Acesse o site www.cultura.gov.br e entre também em contato com a Diretoria Municipal de Cultura de Anápolis através do site www.cultura.anápolis.gov.br e informe-se sobre as políticas municipais para a cultura. Sem tomate, sem limão, sem tomate, sem verdura, sem azeite, sem limão.